Olá, meus amores! Vocês pensou que a gente não ia fazer uma fogueirinha para nós? Olha aí minha fogueira! É São João Fogão, gente! Olha aqui minha fogueira no fogão! Como eu não tenho espaço, fiz minha fogueirinha no meu fogão. É o São João Fogão da Silvânia. Aqui tá a nossa fogueira, gente. Vamos comemorar. Enfeitei aqui o meu pequeno espaço no segundo andar. Se você não tem espaço, faça o seu espaço, gente. Faça a sua fogueira. Não deixa de fazer a sua fogueira para se esquentar. Aqui tá um friozinho gostoso. Falei assim, vou fazer uma fogueirinha gostosa para poder eu me esquentar. Fiz um delicioso canjicão. Olha aqui o canjicão. No meu São João tem canjicão também. Olha aqui, ó. Canjicão. Cuscuz que a Tatiana fez. Esse milhozinho aqui vai ser assado no espeto. Olha como é que tá maravilhosamente a nossa festinha de São João Fogão. Aqui eu tô bebendo um vinhozinho, que nesse frio pede um vinhozinho, né? Como eu não sou boba danada, né? Vou tomar um vinhozinho, né? Enfeitei aqui, gente, ó. Olha como é que tá bonito. O nosso espaço, olha. Olha que maravilha. Botei bola, botei balão. Então, eu tô começando aqui meu vídeo. Daqui a pouco vai chegar o pessoal, que é a minha família, né? Que eu fiz aqui só pra gente mesmo de casa, né? Porque o meu espaço aqui, vocês sabem, que é pequenininho, né? Eu falei, sabe de uma coisa? Vou fazer uma fogueira. Sabe onde eu vou fazer minha fogueira? No meu fogãozinho. Vai ser a minha fogueira fogão. Vocês gostaram da ideia? Se vocês gostarem da ideia, vocês façam aí na casa de vocês. Olha a minha fogueira linda, ó. Peguei meus pau lá embaixo, para poder botar na minha fogueira. Tá cheio de madeira aqui, gente. Madeira que não falta para poder botar. Peguei madeira aqui com a minha neta, eu minha netinha Maria, sabe? A minha netinha Maria, que eu amo muito, pegou pauzinho com a vovó para poder a gente fazer a nossa fogueira. Agora, daqui a pouquinho, ela vai subir para comer canjiquinha com a vovó, comer o milhozinho assado. Daqui a pouquinho ela vai estar aí, a minha netinha do meu coração, que eu amo muito ela, minha Maria, tá? Então, daqui a pouquinho ela tá aí, gente. Daqui a pouquinho eu mostro mais um pouquinho para vocês do nosso São João Fogão, gente. Começou a Arraiá da Silvânia, gente. Olha o meu neto dançando. Olha aí, gente. Nossa Arraiá. Olha a chuva. Olha a cobra. Olha quem tá aí, ó. Olha quem tá aí, ó. Olha o nosso Arraiá. O Biriquim também tá no Arraiá, gente. Olha o Birico no Arraiá. Olha a cobra! É mentira! Gente, esse é meu neto mais bonito, olha. Tá vendo meu neto lindo, maravilhoso? Chegaram eles, gente, pra poder começar o nosso Arraiá. A fogueirinha tá quentinha, não tá, meu filho? Quentinha? A fogueira tá quentinha, a gente vai cantar cai, balão. Igual antigamente, né? A gente vai cantar. E tá tímido ele, gente. Mas nós vamos comer agora, nossos comes e bebe, nossa fogueirinha, nosso Arraiá. A garotada tá tudo aqui. Daqui a pouquinho nós voltamos, gente, no Arraiá da Silvânia. Que festa linda! E aí, gente, da fogueira virou churrasqueira. Olha aqui, ó. Olha como é que é bom a gente fazer uma fogueirinha, que a gente aproveita o carvão. Olha aqui, da fogueira virou churrasqueira. Só a Silvânia mesmo para fazer um milagre desse, né, gente? Tá todo mundo feliz, que eu pensei, depois da fogueira não tinha carvão. Aí meu filho ficou reclamando que não tinha carvão. Eu falei assim, o carvão vai aparecer, depois da fogueira vai virar churrasqueira. Ele vai, né, que a senhora fez mesmo, um monte de carvão. Olha aí, gente. Olha que beleza, ó. Assadinha, ó. Olha aqui, pão de alho que a Tati fez. Olha aqui, ó, linguicinha. Vamos botar aqui na tábua, Vanessa. Bota. Olha aqui nosso banquete Mais de carne garotinho. pra assar. Olha aqui. A galera tá tudo escondida, a galera, né? Então a gente fizemos um churrasquinho
Depois da fogueira, vamos fazer um churrasco. Vamos todo mundo festejar, gente, que é dia de alegria. Nós temos que ser felizes, nós temos que ser alegres, nós temos que comemorar com a nossa família, com muito amor, com muito carinho. É muito bom a gente ter esse afeto em família, eu gosto muito. Minha netinha querida estava tão feliz pegando madeira comigo. Gente, que maravilha. Pão de alho não pode queimar, não. Pão de alho é especial da Tati, tá, gente? Pega aí o pãozinho. Olha aí o pãozinho. Olha o pãozinho de alho, gente. A Vira gaúcha. tudo. Olha a gaúcha aí. Olha a gaúcha. Vamos nós, gente. Nosso churrasquinho. Cadê a banana? Tá lá na roça, vai ver o sol raiar. Com todas gordinhas. Olha a nossa festinha aí, junina, gente! Vamos tirar a carne aqui que tá queimando! Alegria tanto que ele tá queimando até o pão. O pão ficou preto! Nossa, tira o pão. Tira o pão! Pão de alho ficou preto, gente! Olha aí! Isso aí é o carvão que a Silvânia fez. O carvão ficou tão bom que o carvão tá queimando tudo. A gente tem que aproveitar, né, gente? Faz a fogueira, aproveita o carvão para fazer o seu churrasco, né? Então é isso aí, gente. Vamos aproveitar, né? Aí a gente pega, arma a fogueira. Não tem lugar, gente, não tem espaço. Igual eu aqui não tem espaço, né? Que eu moro aqui no segundo andar. Aí o que eu falei com meus filhos? Vou fazer a minha fogueirinha no meu fogãozinho. Depois que eu fizer a minha fogueirinha, aí vocês fazem o churrasquinho de vocês, né? Que eles gostam de carne, que são igual onça. Cada um traz um pouquinho, depois que a brasa fizer, a gente faz nosso churrasquinho. Aí a fogueirinha vai virar churrasquinho também, gente. Aproveitar as oportunidades da vida, as coisas boas da vida, para poder a gente estar em família, comemorando, né? Esse frizinho gostoso, de dançar, brincar, pular. Ai, tudo de bom, gente. Tudo de bom. Maravilhoso, né, Vanessa? Eu tô comendo. Churrasco, linguiça. Então, gente, eu quis mostrar para vocês um pouquinho aqui do nosso São João, né? Que o nosso São João hoje foi maravilhoso. Nós estamos aqui comemorando, né, essas festas juninas, que no mês de junho, né, a gente vai para muita festa. O ano passado não teve, o ano retrasado também não teve essas festinhas maravilhosas, né, que a gente vai para se alegrar, para ser feliz, levar as crianças, né. A minha filha Tatiana dançava muito no Rio, né, e eu acompanhava ela. Onde ela ia, eu ia junto com ela, né, no ônibus, para poder ela dançar também, né. Então, desde criança, que eu tenho isso dentro de mim, de fazer uma fogueirinha, né? Eu pegava as madeiras no meio da rua, pegava no meio do mato, fazia fogueirinha na minha casa. Eu já tinha, eu acho, mais ou menos 8 anos, montava a minha fogueira, botava batata para assar, que eu gosto muito dessa época também, né? Porque fica quentinho, as criançadas tudo gostaram, gente, aqui no meio da fogueirinha. Depois que a fogueira virou churrasqueira, eles gostaram mais ainda, né? Para poder comer a carninha, né? Aí eu tô mostrando para vocês aqui como eu faço aqui no meu segundo andar. Não tem jeito de fazer uma fogueirinha, eu fiz no meu fogãozinho, tá, gente? Mas essa festa aqui é para nós, para mim, para vocês, para todos vocês. Espero que vocês gostem, tá? Aqui desse banquete, né? Espero que Deus venha abençoar todo esse banquete, todo esse alimento na minha casa e na casa de vocês também, tá, gente? A minha filha botou uma mensagenzinha aqui, né? Que é muito importante essa mensagem, né? Essa mensagem aqui minha filha botou aqui na mesa da gente, que a gente temos que pedir a Deus para estar abençoando muito o nosso alimento, porque do jeito que a gente está vivendo, só Deus para abençoar e multiplicar, né, gente? Então eu vou terminar meu vídeo aqui, agradecendo vocês, espero que vocês gostem, né? Tenham gostado da minha fogueira e da minha churrasqueira ao mesmo tempo, né?
Meu beijão pra vocês. Fique com Deus, fique com meu amor. Meu muito obrigada. Eu tô muito feliz de ter vocês comigo hoje, tá? Beijão pra vocês. Mostra pra vovó aqui. Agora eu tô gravando. Agora eu tô. Toma, buba. Ei, gente! Dona Dora. Você tava com conjunto ou com vestido? Povo que E come. agora botou um vestido? Todo mundo aqui é bom de boca. Fala, Tati, que os povos foram lá. Cadê o Brian? Acho que não. Fui comprar umas pão. Essa aqui, Morre comendo, bebê. essa aqui nem Morre, fala. bebê, comendo. Olha lá, olha pra Silvana. Ela nem fala essa aqui. Olha Olha, só. Cailane. Tá tão distraída que nem fala. Não me coloco no vídeo. Ah, Já foi, minha filha. já tá no TikTok, Fernanda. Tá no TikTok. Todo Aí, ó, mundo. gravando você, mãe. Aqui é meu gato. Ali é meu gatinho. Ela é sua gatona. Aqui é a gatona. Lá é sua gatona. Gatona Gordinha. selvagem. Aqui é minha fofuleche. Fofolete. Fofolete. Aqui é minha pituquicha. Minha pituquicha. Aqui é minha Norita. Sua preferida. Aqui é minha preferida. E aqui tá nossa festinha. Nossa E festinha aí, Maria, em você tá gostando da família. festa? Maravilhoso. Ai, que linda, gente. Costela gaúcha. Olha, bonita. Assando aqui, ó, costelinha gaúcha no sal grosso. Tudo de Tremendo bom. por quê? Maravilhoso. Tá com frio, Maria. Que tá os meus enfeitinhos, minhas decorações que eu fiz, essas decorações maravilhosas. Né? E a galera tá aí, ó. Tudo virou onça. Mata quem te mata, mano. Tudo comendo carne, tudo virou onça. Ó, Refri. bebendo refri. Todo Virei mundo ali, virou minha bunda onça. esquentou ali na churrasqueira. Eles adoram uma carninha. Ó, Tem doce? Tá bom, não. tem doce. Tem